Bom, pessoal, hoje vamos criar nosso parque dos dinossauros no Zoo Tycoon 2, com muitas aventuras e desafios. Então não vamos perder tempo, bora lá! Fala, espartanos! Tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Spartan, e no vídeo de hoje trazendo para vocês uma nova série no canal do jogo Zoo Tycoon 2 com mods. Os mods que vamos fazer essa série será o mod do Jurassic Park e da Expedição Europeia. Nesses dois mods contém muitos, mas muitos dinossauros e também répteis aquáticos e répteis voadores, como Pteranodonte, e répteis aquáticos como Mosasauro e entre outros. Muito bem, estamos aqui na escolha da nossa região que vamos fazer nosso parque dos dinossauros. Vamos escolher a região aqui de animais extintos e escolher Isla Sorna. Olha que da hora essa ilha, pessoal. Muito grande. Esse realmente é o mapa perfeito para que é o parque. Perfeito. Não vamos ficar só olhando os dinossauros, as pessoas ali fora já estão esperando. Então vamos começar já a fazer a rua, preparar os paddocks e colocar os animais para poder ganhar uma graninha. Bom, pessoal, acabamos de abrir o nosso parque, certo? E olha que da hora que está. Eu não poupei despesas. Temos apenas uma espécie de dinossauro no nosso parque para poder chamar a atenção, certo, do público, para eles poderem vir até nosso parque, que é os braquiossauros. Essa entrada deles é apenas informativa para eles saberem um pouquinho sobre os animais, mas subindo aqui já tem muita coisa da hora. Os braquiossauros até agora não reclamaram na questão do paddock, que está muito pequeno. Paddock, se você não sabe, é a jaula em que ele está, ok? Porque o braquiossauro ele precisa de uma área muito grande para poder se movimentar. Mas até agora eles não reclamaram. Bem, aqui está a área dos jipes, em que os visitantes entram nele e olham os dinossauros com mais segurança. Aqui está a nossa segurança, sempre de olho em qualquer problema. Nenhum visitante é obrigado a pegar o jipe. Se eles quiserem ir para a área de alimentação, é só dar a volta. E pronto, chegou na área de alimentação. Lembrando que essa área de alimentação é só teste, ok? Daqui a pouco a gente vai melhorar ela. E até agora as pessoas estão apaixonadas pelo parque. Muito bem, vamos colocar aqui o Protoceratops. Ele é um herbívorozinho bem pequeno, então a área dele não precisa ser muito grande. Vamos lá, colocar um macho e uma fêmea. Vamos ver aqui. Estão cavando. Muito bonito. Bom, então agora já temos duas espécies no nosso parque. Vamos limpar aqui eles. Aí, tá ficando da hora. Tá começando a tomar forma nosso parque. Olha que legal, pessoal. O nosso querido Postossucos, um dos primeiros grandes carnívoros da história. Que da hora. Tem também aqui. Ixi. Caramba. Que doideira. E tem aqui também a Placéria, que também é um dos primeiros herbívoros. Caramba, eu tenho que arrumar essa elevação. Tá bem ruim. Coloquei mais um outro herbívoro, que são as Placérias. São bem feias. Mas o importante é que tem mais um novo dinossauro. Já tem três no total. Agora precisamos colocar algum carnívoro para poder chamar mais a atenção. Não, não, não. O que que foi, Placéria? Ah, não. Vou ter que fazer isso. Acalmou? É bom ter acalmado, hein? Opa. Oi! Não! Maldita! Ah, não. Vai levar. Tome! Caramba, que... Agora as pessoas vão ficar tudo doida. Poxa vida, essa Placéria é o cão. Eu vou deixar só uma. Vamos lá. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar você. É, não dá ainda. Empacota. Deixa guardada. Que eu tenho que colocar uma cerca. Calma. Coloca, cadê a cerca? Aí.
E fecha. Pronto. Vou deixar só uma. Essa placéria aqui eu vou deixar guardada. Daqui a pouco eu vou ter que colocar ela aqui, ó. Pronto, deixa ela bem aqui, ela vai se acalmar. Quando ela se acalmar, eu coloco novamente ela junto com a outra. Eu fiquei aqui um tempinho pensando, acho que eu vou colocar o Spinosaurus, porque ele é um grande predador, só para poder chamar mais atenção do público para poder vir pro parque. Mas aonde que eu vou deixar? Porque aqui vai ser os mini recintos, não vão ser dinossauros muito grandes. Bom, onde é que eu vou colocar esses Spinosaurus? Vixe Maria, complicado, complicado mesmo. Acho que eu vou colocar bem aqui do lado mesmo, porque eu não vou, apesar que eu vou explorar essa área aqui, que eu vou fazer também uma área de divertimento da criançada. Nossa, conseguimos chegar em uma estrela boa. Quanto mais estrelas, melhor é. Vou colocar o Spinosaurus bem na entrada, porque aí vai chamar muita atenção. Vamos colocar aqui, zona tropical. Vamos lá. Um pouquinho disso aqui. Ok, essa área aqui vai meio que. Tá só a terra mesmo. Pronto, aqui vai ser só terra. Eu vou fazer uma área que só tem terra. A água vai ficar bem aqui. É isso. Vai ter água aqui também. E aqui vai ser meio que uma cachoeira. Boa! Vai ficar da hora, fê! Muito bem, o habitat já está pronto. Vamos colocar só o macho. Não vamos colocar. Vixe. Calma. Cuidado. Bom, por enquanto tá normal. Vamos dar uma olhada aqui dentro. É, tá bem tranquilo. Tudo que o Spinosaurus gosta tá aqui. Comida, tem cachoeira, tem pequenos animais. Tem tudo. Vixe, mas eu só vou colocar um Spinosaurus por enquanto, porque eu não sei como é que ele vai reagir. Vou embora daqui, vambora. Com licença, por enquanto os Spinosaurus ele não está muito visível para o público, mas por enquanto eu só quero estudá-lo para ver como é que vai ser a reação dele no novo paddock. Você vê que ele está bem de boa, aí eu vou fazer tudo para as pessoas poderem vir até ele para poder ver ele, né, sobrevivendo e tal. Olha o Zip chegando. Outro Zip também. Cara, são três. Calma aí que eu quero pegar meu Zip. Ah, não! Poxa, que droga! Eu entrei onde tá cheio de criança. Vixe Maria. Olha que da hora. Caramba, calma, gente. É só um dinossauro. Bom, a partir de agora, vocês vão ver muito mato. Muito mato. Agora, passando do nosso lado, tem um veículo. Tá vendo, criançada? Caramba. Que descida é essa? Está vendo, garotinho? Tem um papagaio bem ali na frente. Aves são dinossauros. Caramba, mano, só tem uma espécie que eles vão conseguir ver. Vixe! O trabalhador tá fazendo o que ali? Vai trabalhar, maldito. O bom é que o passeio não dura muito tempo. Caramba, a criançada tá muito animada. E lá se vai outro jipe cheio de pessoas. Nós nem vimos os brachiosauros de perto. Caramba, eles são bem grandes. Mas bom, espartanos, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, seu favorito, se inscrevam no canal. Quer a continuação dessa série? Escrevam nos comentários e compartilhem com os amigos. Porque quanto mais pessoas assistirem essa série, mais a série vai ficar forte e vai continuar no canal. Beleza? E nesse episódio colocamos o Spinosaurus, o Brachiosaurus, os outros dois herbívoros ali de pequeno porte, que estão bem tranquilos, e várias atrações. O parque está evoluindo a cada episódio e é isso que importa, beleza? Eu já tô até imaginando como é que vai ser o segundo, vai ficar bem mais da hora, corrigindo bastante erro do primeiro episódio e melhorando cada vez mais. Então, beijo a todos vocês, meus queridos, valeu, falou. Até mais.